We were made for each other to hold on to. I was carved out of red wood beneath your moon. I was birthed in the mountains under the sun. Bom dia, meu povo! E aí, como é que vocês estão? Tá todo mundo bem? Por aqui tá tudo certo, graças a Deus. Acordei bem animada hoje, gente. Já tô aqui cuidando das plantas. Já limpei aqui o quintal. Nem parece, né? Porque já tá cheio de matinho. Mas já limpei, ó. Já reguei aqui as plantinhas. E vou fazer ali uma pequena mudança. Colocar ali uma... Tirar ali uma orquídea de um lugar, colocar em outro para ver se vai dar certo. Já deixei o carrinho de mão ali, terminei de pegar o lixo, deixei por ali mesmo, porque vou pegar uma lenha que tá ali. O moço deu uma cortada no dia que tava aqui com o motosserra tirando as estacas. A Livânia pediu para ele dar uma cortada, ficou mais fácil. Vou pegar para cá, que já estamos precisando. E é isso, gente. Hoje é quinta-feira, muito trabalho por aqui, graças a Deus. Trabalho não falta, trabalho não acaba, né? Trabalho não termina. A gente que cansa e para um pouquinho. E é isso aí. Eu vou mostrar para vocês aqui também, gente. A minha pitaia, ela começou a florir. Tá uma flor linda, uma única. Mesmo porque a coitadinha tá aqui num lugar tão apertado, não é para ficar aqui. Aqui tem muita coisa que tá fora do lugar. E a gente vai levando assim mesmo. Um dia a gente... acerta o lugarzinho de cada coisa, mas é assim, né, gente? Cada hora é uma coisa que aparece, uma prioridade que tem que ser resolvida, e é assim, não tem jeito não. Se a gente fosse agoniar, querer colocar tudo nos eixos, vai até ficar doente e nem vai fazer as coisas do jeito que quer. Então tem que ter paciência e fazendo devagarinho, não pode parar, devagar e sempre. Nada de dar preguicinha. Nada de ficar desanimado, não. As coisas é assim mesmo. Tudo vem com dificuldade, com trabalho, mas a gente vai fazendo aos pouquinhos até chegar lá. Algumas coisas a gente faz, acha que tá legal, depois a gente já quer fazer mudança, já quer mudar de lugar. Inclusive, essa cancela aqui, coteadinha, ela vai sofrer uma mudança. A gente tem um projeto para fazer aqui na frente do sítio, né? Bem bonito, vai ficar bem bacana, mas não vai ser agora ainda, que a gente tá sem, né? Não dá, vai ter um custo mais alto para fazer do jeito que a gente quer, mas foi bom a gente já não ter feito, porque ela tá pequena. Aliás, quando fosse fazer, a gente já ia enlarguecer,
Mas agora a gente já tá com uma outra ideia aí. Então a Livane vai dar aqui uma improvisada, né, para entrar e sair com o carro. Como ele tá aprendendo ainda, né, ainda tá barbeiro. Então tem que ter um espaço mais amplo para entrar e sair sem estar danificando nada, né? E é isso, gente. Devagarinho a gente vai resolvendo tudo. Eu vou virar aqui e mostrar para vocês aqui a flor da pitaia. O jardim tá lindo, já tá bem florido, as borboletas já tá aqui tomando conta. E o dia tá aí, ó, todinho pra gente fazer nossas obrigações. Então, já deixa aí o like, compartilha esse vídeo. Se tá aqui chegando pela primeira vez, eu convido com muito carinho. Vem fazer parte aqui da família Pátio Vida na Roça. Tá sempre aqui compartilhando nosso dia a dia com vocês, tá bom? Aí já deixei o carrinho de mão aqui. Gente, olha o trato que o rapaz do portão deu nesse carrinho de mão, porque tava todo frouxo, balançando pra lá e pra cá. Ele vai me pedir pra ele colocar essa travessinha aí, ó. Ficou ótima. Colocou mais essa outra lá embaixo também. Pensa que o bichinho tá durinho, ó. Preparado mesmo para os trabalhos aqui do sítio. Agora olha só que coisa mais linda tá isso aqui. Porém, tá caidinho pra lá, ó. E os arapuá tá acabando. Então eu vou pegar ele, colocar aqui em cima. Ai, que medo de cair. Dá um jeitinho, gente, de amarrar, ó. As raízes dele querendo pegar aí nos outros lugares, tá vendo? Tá vindo um carro aqui, deixa passar. Ai! O vizinho. Então, gente, esse aí me chama de Cláudia. Aqui é uma graça, cada um me chama de um jeito. Um me chama de Paty, um me chama de Cláudia. Outro me chama de Patrícia. E é tudo eu mesmo. Então eu vou tentar dar uma amarradinha ali, pra que ele não caia pra lá, né? E ver se esses arapuá desistem. Eu só não sei o que é que eu vou fazer. Porque se deixar esses arapuá aí, eles vão destruir. Eu acho que essa pitaia, ela é branca. Foi um presente que eu ganhei de uma amiga. Ela me deu uma muda bem pequenininha. E olha onde tá. Olha o vasinho que ela tá. Tá vendo? Aí vamos ver direitinho se é a pitaia mesmo. Ela me disse que tinha um pouquinho de dúvida, mas segundo ela era uma pitaia, né? Ela queria muito que fosse. Então vamos ver se realmente é. Vocês que conhecem, será se é a pitaia branca? Deixa aqui nos comentários. E eu vou pegar ali alguma coisa para eu amarrar, deixar aí amarradinha. Agora, olha essa orquídea, gente, como tá linda. Ela tá nesse vaso aqui, pet. Chega, tá molinha. Ó. E tá prosperando bastante. Se ela achar, tá vendo esses aqui? Onde ela pegar, ó. Ela já vai produzir por aqui. Então, eu vou... Eu não sei se eu troco de vaso, eu acho que eu vou trocar, colocar num vasinho maior e colocar ela encostada ali naquele tronco, porque esse tronco, as coisas não tá dando certo. Primeiro os gatos vêm, quebraram minhas orquídeas todas, ó pra isso. Aqui já foi uma coisinha que eu pendurei aqui pra eu não perder. Aí fica destruindo essas aqui que a gente plantou, tem até vídeo. Uma hora elas estão uma coisa mais linda, outra hora elas ficam assim, parece até que morreu. Depois começa a brotar. Aqui, essa de cá já tá vindo, ó. É assim, é quando ela quer. Aqui, ó, que os gatos destruíram, tá vendo? Essa plantinha daqui embaixo. Aí eu tô pensando em colocar a orquídea plantada em um vaso aqui e deixar ela pregando aí nele pra gente ver. Já pensei também em pintar esse tronco, mas eu tenho medo de pintar e a tinta ficar soltando, ficar aquele negócio feio. Ou nem só isso. As plantas que eu colocar aí não se dá bem. E aí eu vou estragar minhas plantas. Eu não sei o que fazer. O que é que vocês acham? Me ajuda aí, gente. Eu pinto ou não pinto esse negócio? Já essa aqui, ó, que eu tirei as mesmas mudas igual eu coloquei lá. Tá tão linda que dá até medo de mexer no vaso. Mas não. E aí eu plantei essa aqui também. Essa outra suculenta aqui, ela cai assim. Fica caidinha. E os miserarinhos dos gatos ficam puxando, ó. Que coisa mais feia tá isso aqui. Vou até arrancar logo.
enfeiando aqui. Tem nada de bonito assim. Já as outras suculentas não. Estão perfeitas, ó. E a própria orquídea também que eu coloquei aqui, ó. Ó como é vem de brotinhos novos, tá vendo? Essa aqui tá dando certo, ó. É uma luta com essas plantas, né? O larido. Eu vou tirar um pouquinho da terra aqui para deixar mais planeado, para colocar o vaso e não ficar pendendo. Diz que não se mexe no time que tá ganhando, mas isso aqui eu vou mexer. Olha para as raízes. Não vai mudar muita coisa, mas pelo menos é mais larguinho, né, gente? Eu amarro com esse nalho aqui que ele não machuca, ele fica frouxinho, não machuca a planta de jeito nenhum. Aí vou dar mais uma voltinha aqui. Vocês viram que quando eu passei a enxada aqui, eu dei uma boa cavada, uma fofada, né? Então, o plano foi esse. Colocar aqui umas mudinhas de 11 horas, pra ver se anima aqui o negócio, pra ver se fica mais bonito. Por isso que eu dei essa fofada boa aí. Porque quando a gente molhar uma planta, já acaba que molha a outra, né? Já plantei às 11 horas aqui, tudo plantadinha. Vou dar uma molhada agora. Molhar bem, porque 11 horas ela gosta de sol, mas ela gosta de muita água, viu? Agora eu vou ver como é que eu vou amarrar aqui essa pitaia, viu? Eu vou amarrar a galha mesmo, assim. A galha pede pra amarrar assim, mas a pitaia tá pesando.
said it was the last time. But you keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. My love just went cold. Acredito que aqui ela não vai cair, não. Tô amarrando aqui, Rafa, essa pitaia, ó. Falou como tá bonita. Querendo cair. Pronto, gente. A orquídea ficou assim. Aqui eu não amarrei, eu só coloquei esse cordão aqui só para sustentar quando o vento sacudir ela, ela não ficar aí solta, sabe? Depois eu vou ajustando. Agora essa aqui é que tá amarradinha mesmo, ó. Bem amarradinha. Às 11 horas ficou assim. Agora não tem beleza, né? Mas quando elas pegar aí direitinho que florir, até aqui tem musgo, ó. Aí fica bonito. E olha o sol, como é que já tá? O dia tá até nublado assim, ó, carregado de nuvens. Mas o sol já começou a aparecer. Deixa eu colocar minha cama show aqui, que quando eu mexi na orquídea, ela saiu do lugar. E ela tá aqui tentando sair. Elas gostam também de sol. Elas estão pequenininhas, ó. Vou colocar pra cá. Para o sol ver elas. E elas ver o sol. Né? Às 11 horas tá aqui tomando conta de tudo. Vamos ver. Como é que vai ficar aqui. E as borboletas já tá se aproximando. O sol começa a esquentar e elas vêm com tudo. Tá bonito o jardim, não tá? Bastante 11 horas. Por enquanto as flores das outras plantas estão bem pouquinhas. Só essa rosa do deserto que tem essas flores. E aquela outra lá que tá começando a florir. Já floriu outro dia aí, tem uma florzona bonita. E agora tá com os cachinhos, ó. Cachinho não, os botõezinhos para soltar a flor. E a pitaia consegui amarrar ali, ali ela nem se move. E vamos aguardar aí o resultado. Agora vou tomar uma água, botar umas botas para ir pegar a lenha. Porque a hora não aceita desaforo não, viu? Não pensa que não, eu acho que já é quase 9 horas. Faz tempo que eu tô por aqui. Guardar minha estralha. You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize. And that's what made me fall in love. Cause you. Olha que coisinha mais linda. You got a smile that makes the sun rise. You
Bom dia, meu povo! E aí, como é que vocês estão? Aqui tá tudo bem, graças a Deus. Comecei esse vídeo ontem, né? Vocês viram aí que escureceu. Eu fui ali pegar uma lenha e aí parei por aqui mesmo. E tava uma formação de chuva, coisa mais linda. E deu uma chuvinha durante a noite, 20 milímetros de chuva, que já foi o suficiente para esse dia amanhecer lindo, maravilhoso, e eu aqui toda feliz. Hoje eu vou mostrar para vocês o espaço que a Livânia tá limpando para construir aqui o galpão, onde a gente vai guardar nossas coisas, ferramentas, esse tipo de coisa assim, para desocupar o espaço ali que eu quero construir a minha cozinha, né? Ele já tá ali trabalhando desde cedo, eu vou preparar o almoço bem gostosinho aqui pra gente. Enfim, vai ser um dia legal, então vem me acompanhar aqui em mais um conteúdo, tá bom? Não esquece de se inscrever, de compartilhar e deixar aqui um comentário de qual cidade você está me assistindo. Aproveitar para mandar um abraço grandão, um cheiro bem cheiroso para meu seguidor Moisés em Conceição do Coité. O nome da mãe dele é Gildeci Santos e ela me fala nos comentários que Moisés tem apenas 8 anos e ele está sempre aqui me assistindo, que gosta muito do Pátio Vida na Roça. Então, ó, um beijo, meu querido, que Jesus Cristo te abençoe e que cuide de você, te crie para ser um homem bom, um homem valoroso, tá bom, meu amor? E aproveita a tua fase de criança para você ser muito feliz, tá certo? Um cheiro! Já coloquei aqui o feijãozinho de molho, gente, para preparar o almoço. Feijãozinho branco hoje, olha só. Aí, enquanto ele fica aqui de molho, eu tô organizando aqui a cozinha, que tá uma sujeirada. Tô limpando aquele cantinho ali, vou limpar o fogão, limpar toda essa parte aqui que tá bem suja. Mas vou fazer o almoço no fogão de lenha. You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. Pronto, gente, já tá tudo limpinho. Aqui eu troquei até o paninho, coloquei essa estola aqui. Eu usei ela no Natal, lá na varanda, e ela vai ficar assim, brincando na casa. Cada dia eu coloco num lugar. Tem até um acabamento bonito aqui, ó. Bonito pra se mostrar, né? Mas aqui ela fica assim, ó. Não dá pra ver tanto, não. Aí esse espaço tá vazio porque eu vou colocar a boleira. Coloquei um bolinho pra assar, um bolinho tradicional mesmo. Aí eu coloco a boleira aí, limpei aqui o micro-ondas, as moscas já tá sentando, ó. Aqui tá assim, pode fazer o que fizer, ninguém dá jeito não. Esse cantinho tá assim desse jeito, todo limpinho também, o fogão eu fechei. Agora eu vou dar continuidade aqui no almoço e depois eu finalizo a cozinha. Já coloquei uma água aqui atrás. Foguinho já tá aceso, já vou colocar aqui uma aguinha pra fazer o arroz. A água aqui do feijão eu tinha colocado pra ir esquentando, lavei o feijão, escorri umas duas águas. Aí coloquei aqui umas folhas de louro, as minhas eram pequenininhas, aí eu coloquei umas 5. Agora eu vou tampar, ele vai ficar aí cozinhando e eu vou preparar o tempero. E a carne, meus amores, eu hoje vou fazer esse frango aqui, ó. Ele já vem temperado. Eu já fiz eles outras vezes aqui em casa e gostei demais. Ó como o sabiá tá cantando. Sinal de chuva, viu? Tá bem abafado. Aí eu deixei aqui pra descongelar. E eu não tempero nadinha, viu? Do jeitinho que vem, eu asso e dá super certo. Enquanto isso, a Livânia tá aqui, ó, dando um duro daqueles. Vou mostrar aqui pra vocês como é que tá aqui as trabalheiras aqui do sítio. O negócio aqui tá osso. O descanso aqui é carregando pedra, é? Por aqui mesmo dá pra vocês verem. Ele já limpou essa área todinha aqui. Ó, o tantão aí. Já tinha feito uma caoivara, já queimou. Agora já fez essa outra. Essa que ele fez agora foi um buzeiro que ele tá limpando, ó. Tá parecendo uma menina, uma mocinha de saia curta, pé de buzeiro. Como é que veio? Hein, Livânia? Um buzeiro tá parecendo uma menina que tá usando saia curta. Limpou todinho, ficou uma beleza, não foi? Ele tá de mini saia, pessoal. E aí, bom dia! Como é que tá vocês? Muito suor, hein? É, tá abafado aqui hoje, pessoal. Deu uma chuva essa noite. E aí tá abafado, mas eu tô limpando aqui, ajeitando. Que é pra construir aqui um galpão.
Já vocês vão ver aí como é que vai ser aqui as construção do sítio. É, como eu já falei lá no meu canal, como é que vai ser aqui, então tô até pra dentro aqui que é pra adiantar, né? Deixa eu explicar um pouquinho aqui, pessoal. Essa limpeza todinha aqui é para dar passagem para quando o carro vir trazer a ração, né, assim? Isso. Passar aqui, ó, tranquilamente, vai lá para casa da máquina, entrega lá a ração tudo certinho e passa e vai embora. A estrada fica ali, ó. É. E essa mais para cá aqui que você está vendo, vai construir aqui. A gente chama de galpão, mas é uma espécie de armazém onde a gente vai guardar os trancaios e outras coisas, não é isso? É, guardar as ferramentas, guardar o triciclo, enfim. É. E aquele outro armazém lá, que eu tenho um fogãozinho de lenha do ladinho, a gente separou com uma parede, tem um fogão de lenha, ali vai ser construída a minha cozinha a lenha. Aí vai demorar um pouquinho para chegar lá, mas a gente vai estar sempre mostrando para vocês passo a passo aqui no canal e no canal Elivânio no sítio também, né? Ele vive aí devendo vídeo para os seguidores dele, né? Mas é por conta da correria. E assim, já não estamos aqui com a obra em andamento por conta de trabalhador. O negócio aqui é difícil, né, Elivânio? É, trabalhador tá mais difícil do que o dinheiro, pessoal. Felizmente o pessoal, graças a Deus, não tá precisando trabalhar aquela correria não, mas eu tô procurando aí, vou adquirir sim. Já tem uns dois que me prometeu aí, não é possível que não venha, meu pai. É, eu tô na fila. Chega a minha vez aí, eles vêm. Enquanto eles não chegam, tu vai metendo as unhas. Eu vou limpando e ajeitando o espaço, né? Tem muita cerca para fazer aqui no sítio também, inclusive. O trabalhador tá difícil. Porque os que tá trabalhando já tá comprometido, né? Então eu tenho que esperar. Mas vamos que vamos. Vamos devagar, mas chega. Devagar e sempre. É, devagar também chega lá. É. E eu tô vendo que já tem bastante acerola aqui pra colher. Pensa numa delícia essas acerolas. De vez em quando ele dá uma carga boa. Agora começou novamente, ó. Começaram a amadurecer de ontem pra cá. Dá pra ver que essas aqui ainda tá verde. Ó, eu gosto quando fica bem madurinha. Aí hoje eu não vou fazer colheita aqui não, só se for de tardezinha. Eu tô vendo que já tem umas aqui que tá boa já, ó. Já tá até caindo. Bastante verde. Chega a estar viradinho as galhas, ó. E o clima tá assim, o céu carregado de nuvens. Deus abençoando, vai chover mais aí, que a gente tá precisando de muita chuva por aqui para fazer água, gente. E aqui tá chovendo, mas não tá fazendo água não. A chuvinha tá sendo pouca, só de molhação mesmo. Muita região aqui na Bahia que já tá tudo cheio aí, tudo sangrando, ninguém quer mais água, né? Mas aqui a gente ainda quer. Chupar essas aqui, fazendo almoço e chupando, eu gosto. A seriguela também, vira e mexe, ainda tem algumas por aí perdida, porque a fase dela de produção já passou. Vem bem temperadinho, tá vendo? E aqui vem vários pedaços. Ele não vem um único, tipo assim, só coxa, só asa, não. Ele vem bem misturadinho, ó. Tô abrindo aqui pra mostrar pra vocês, que ainda tá um pouco congelado ainda. Vendo? Dá aqui uma atualizada aqui nessas panelas. O arroz já tá pronto. Vou finalizar com alho frito. Minha mão tá limpinha, então vai de mão mesmo. Já vou reservar.
colocar a panela de barro para esquentar. O arrozinho tá no jeito, né? E vou até colocar essa panela para tirar a pressão, para ver como é que tá esse feijão, que eu acredito que já tá quase bom. Olha só, já coloquei aqui os maxixes, tá limpinho. Pedi pra Rafa rapar. Depois eu lavei, dei um taiozinho assim, ó, que eu vou querer colocar no feijão também. Aqui tem cheirinho verde, tomate, pimentão, pimenta de cheiro, hortelã, pimenta também. Aqui tem alho amassado, tem 4 dentes de alho e uma cebola média. Aqui já esquentou e eu já acrescentei um gomo de linguiça palho e um de calabresa. Aí vou esperar ele dar uma fritadinha e vou jogando os temperos. Aí vou jogar o maxixe aqui junto também. E o feijão já cozinhou. Ficou até seco, gente, mas eu já tô esquentando água aqui pra colocar. Eu não vou colocar mais água no feijão, deixa pra colocar aqui. É bom que amolece o maxixe, né? Que eu já vou acrescentar o maxixe logo, logo aqui. Aí aqui tem os temperinhos secos, pimenta do reino, páprica, açafrão, tá tudo por aqui. Colorau. Panela de barro, ela demora a esquentar, mas quando ela esquenta, a gente é bem rápida, viu? Já vou colocar aqui o alho. Em seguida, já coloco a cebola também, pra ela murchar. E fogo quente. Aí o sal eu ajusto no final. Tá quente, viu? Já vou colocar o maxixe aqui pra ele já ir pegando aqui o gostinho da gordura, né? Da banha, da calabresa e também da linguiça. Enfim, tô pegando de tudo aqui. Não posso ficar mexendo muito. E já vou acrescentando os temperinhos secos. Pimenta do reino. Eu quero é páprica. Aqui. Dá uma cozinha, né, não? E temperar a gosto, a gente coloca o que a gente quiser, o que a gente gosta. Por enquanto pode mexer, que o maxixe está durinho, mas daqui a pouco não pode ficar com essa mexição assim. Bonito, não tá, gente? Vou abrir aqui um buraquinho. Não é necessário, não. É inventação minha. E já vou colocar aqui, ó. Cheirinho verde, tomar tudo. De gostosura tá aqui. Porque eu não quero que seque. Aí depois aqui eu coloco água e lavo e tiro todo esse restinho. Eu não quero que seque aqui por conta do maxixe. Então já vou logo colocando aqui. Pra ir incrementando tudo aí. Por último vou acrescentar um pouco de água. Coisa linda, não tá? Chega de mexe, acrescentar água e aguardar o maxixe ficar bom. Que aí eu já jogo o feijão e deixo uns 10 minutinhos depois só pra encorpar. Nossa! Que o vapor aqui chegou a escurecer tudo. Como é bom a gente já colocar com água quente, tá vendo?
o frango lá, gente, 10 minutinhos já tá pronto. Fui lá, já virei, coloquei pra assar do outro lado. E o maxixe aqui também parece que já tá bom. Eu olho assim, pego um garfo, mas aqui tem uma faca perto de mim, então vai ela mesmo, ó. Tá furando, tá vendo? Tá um meio al dente ainda, mas não tem problema, que eu vou acrescentar aqui o feijão e deixar mais uns 10 minutos. O feijão é pegar aqui os temperos. Olha o feijão. A água secou todinha, ó. É que eu gosto de tirar as folhas de louro e eu não tirei. Que eu achar fácil, eu vou tirando. Panelada de feijão bonita. Olha. Devagarinho para não queimar. E agora é só deixar encorpar um pouquinho. Finalizar com cheirinho verde. Tchau e obrigado. Achei um pouquinho insosso. Vou colocar mais um tempinho de sal. Eita. Vou mostrar de pertinho pra vocês verem como já tá bonito. Deixar ferver aí, já tá até começando, ó. Pra encorpar, ficar aí bem gostosinho. Ó. Tá bonito, não tá? Fala a verdade. Conta aqui nos comentários, você tem costume de fazer aí um feijãozinho branco? Eu sei que tem, porque vocês são tão prendadas. E tem homens aqui também no Pátio de Vida na Roça que é prendado também. Gosta muito de fazer uma comidinha. E o almoço já tá, ó, prontinho. Vai ser só o arrozinho branco, final. O arrozinho branco finalizado com alho frito, como eu mostrei pra vocês. Preparei com uma saladinha de tomate, com repolho. Já tá temperadinha. O frango, gente, ficou assim. Era pra ter assado umas batatas também. Só que eu esqueci de temperar, porque aqui junto com o frango não dava pra assar. Que o frango ficou muito pra assar com batata. E aí eu esqueci de temperar as batatas. Deixa que vá assim mesmo, mas com as batatas assadinhas aqui, gente, fica muito gostoso, viu? Aí tirei aqui uma Pepsi bem geladinha, porque não vai dar tempo de fazer suco, que já tá tarde. Livânio já tá tomando banho ali pra almoçar. Ele tá pegando pesado hoje, né, como sempre. Então vamos adiantar esse negócio aqui. E olha aí o feijão como ficou. Já saiu bastante fumaça, já esfriou um pouquinho. Então, já vou servir aqui o almoço. Graças a Deus. Mais um almocinho pronto. You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? E olha a paisagem como é que tá ficando. Um buzeiro já ficou lindão, né? E vai ficar mais ainda, viu? Quando a Livânia terminar de ajeitar tudo aí, vai ficar lindão, lindão mesmo. Daqui a pouco a gente começa aí nossa obra. E já é bem de tarde agora. Eu vou ali fazer a colheita dos ovos. E o clima continua bem abafado. O céu carregado de nuvens. Quem sabe a noite volta a chover, né? Estamos aqui aguardando uma chuva aqui para encher os tanques.
fazer bastante água, que a gente tá precisando. Essa chuva aqui ainda não aconteceu. Por enquanto a chuva aqui tá só de molhação, mas mesmo assim a gente já tá muito felizes e grato a Deus por essa chuva. Se não tivesse dado essa chuva, mesmo assim, sem fazer água ainda o suficiente, eu não sei o que seria de nós, aliás, dos nossos inocentes, né? Mas a gente que se preocupa ia sofrer também. Olha a lindeza que tá aqui esse pé de cajá. Já imaginou quanto vai produzir? Se a chuva continuar, gente, vai ter muita cajá por aqui, com certeza muita receitinha. Vocês sabem que eu aproveito as frutas da época para estar fazendo receitas deliciosas. E as galinhas é quem ama esse clima, viu? Pós-chuva, terrinha molhada, elas gostam demais. Mas tá muito abafado, eu tô percebendo que elas estão tudo por aqui. Vou pegar aqui os baldes, gente, para ir fazer a colheita dos ovos. Eu nem olhei se já tem ração, que se não tivesse eu já colocava, mas eu acho que tem. Rafa deve ter colocado. Olha, a galinha fazendo carinho no galo, gente. Vocês veem? Não deu pra mostrar pra vocês, não. O galo tava com a crista, acho que suja de ração, não sei. E a galinha toda cuidadosa tirando, mas eu vou dizer, viu? Vai se aguentar uma coisa dessa. A raça que a gente cria aqui, gente, é a Isabral. A Isabral HB Vermelha. A gente tem 300 poedeiras. E tem muita dica aqui no canal sobre a criação de galinhas poedeiras. Como iniciar, os manejos, a ração. Tem muitas pessoas que já iniciou a criação de galinha aqui com as dicas aqui do canal. Então, se você está assistindo aqui pela primeira vez e tem um interesse, dá uma olhadinha aqui nas playlists sobre galinhas poedeiras que vocês vão gostar. Os ninhos estão bem cheinhos. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Eu gosto de olhar tudo antes de começar. Sabe por que eu faço isso? Só pra esse que não tá engraçado, os ovos em cima do outro. Eita! Todos eles têm ovo, graças a Deus. Sempre tem, né? Uns mais que outros, um escondidinho pra cá. Tá bom de fazer a reposição do feno aqui nesses ninhos. Tô vendo que já tem ninho aqui que tá bem vazio já. Elas ficam tirando, tanto que elas jogam no chão. Gente, olha o tanto que tem nesse ninho aqui. 3, 6, 9, 12, 13 ovos em um ninho só. Então, 13 bonita botou aqui nesse mesmo ninho. Por isso que a gente tem que olhar direitinho os ninhos, ó. Sempre acontece de um ovo ir lá para um cantinho. Aí você vai deixando, aí depois você não sabe quantos dias tem que esse ovo tá ali e tal. Então tem que olhar direitinho na hora de fazer a colheita. Porque se você não olha e você acha ovos assim, esse ovo é melhor descartar. Porque você não sabe quantos dias tem que ele tá ali esquecido, né? Eu vou colher tudo aqui, aí depois eu volto para vocês para mostrar a quantidade de hoje.
Colheita finalizada, pessoal. Os dois baldes quase cheios. Não chegou a encher, não. Mas, considerado, né? Quase cheio. É aí, ó. Pra vocês verem. Agora, Elivânio vai organizar tudo direitinho. Limpar o que for preciso. Limpa com papel, toalha, seco. Ovos não pode lavar, não, viu, gente? Se ele tiver muito sujo, a ponto de não dar pra fazer limpeza com papel seco, um paninho, um papel toalha, que seja, é, tem que ser descartado. Não tem como lavar ovos pra fazer vendas. Não pode, tá bom? Então, meus amores, com essa fartura de ovos aqui, molhada de suor, eu vou finalizar esse vídeo agradecendo a Deus e agradecendo a vocês também que tá aqui me acompanhando, deixando joinha, deixando seus comentários bacana. Que Jesus Cristo venha nos abençoar, nos dar saúde e forças. Um abraço e até os próximos vídeos. I was blue.